Saquem suas fichas e rolem seus dados, porque está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou o Jonathan e hoje nós vamos começar uma nova série aqui no canal. Eu sei, eu já comecei aquela outra série, ainda não terminei, mas a gente ainda não chegou em 200 inscritos, então ainda não dá para premiar vocês. Mas como eu não posso deixar o canal sem vídeo, eu resolvi começar com uma nova proposta: a série O Mundo de Tormenta. Mas eu vou falar melhor sobre isso depois da vinheta. Antes de mais nada, vamos deixar aqui alguns recados, porque eu sempre deixo recadinho no começo do vídeo. Vocês podem começar a ouvir o Project N Podcast, o podcast do meu patrão. Eu consegui, vamos dizer assim, um financiador para as minhas atividades podcastais. Então agora estou editando remuneradamente para este podcast. Então, se vocês quiserem apreciar o meu trabalho e o trabalho dos caras também, é só você ouvir o Project N Podcast. Eu começo a editar a partir do programa 11. Você pode acessar através do seu agregador de feed favorito, através do Spotify, através do Anchor. E bom, chega de recadinhos, vamos falar sobre o que interessa, vamos falar sobre RPG. Essa série, O Mundo de Tormenta, é uma série para auxiliar o pessoal que entrou recentemente no cenário. O cenário tem aí 20 anos de história, por isso mesmo que foi lançado o Tormenta 20. E por conta disso, tem muita coisa que o pessoal tá perdido. Essa minha ideia foi motivada, e na verdade não é bem a minha ideia, foi a ideia de uma jogadora minha. Eu estou mestrando essa aventura, a Vingança Élfica, para um grupo de jogadores através do Roll20. Vamos dizer que eu só consegui arrumar gente para jogar depois de uma quarentena aí de 2, 3 meses, né? E essa jogadora, ela é nova de tudo. Ela é nova em Tormenta, nova de jogar RPG, nova em usar essas ferramentas de interação através da internet. E por conta disso, ela falou assim: nossa, você tem o seu canal do YouTube? Eu tô assistindo, coisa e tal, mas eu tô meio perdida com o negócio de Tormenta. O que que tem a ver isso? O que que é Tormenta? Então eu resolvi pegar e realmente botar a mão na massa e começar a explicar, já que eu sempre faço esses vídeos explicando as coisas da lore do cenário. Então, eu vou fazer esses vídeos voltados a explicar aspectos mais diretos do cenário. Esse primeiro vídeo, ele vai ser uma visão geral, explicando mais ou menos um pouco de tudo. Não dá para eu chegar e me aprofundar muito nas questões de como que o cenário vai estar, porque dia 29 de maio vai ser lançado o Tormenta 20 pro pessoal que apoiou o financiamento coletivo. Então o cenário vai ter mudado bastante, vai já ter muitas mudanças políticas e geográficas. Mas alguns aspectos gerais, algumas características regionais, dá para falar já. A intenção é fazer, na verdade, mais vídeos por semana e vídeos mais curtos. Para essa série, eu vou fazer algo bem mais enxuto, mais ou menos 5 minutos. Realmente, esse primeiro vídeo vai ser o mais longo de todos, com exceção do vídeo que eu vou explicar o que mudou no cenário depois. Então, vamos dizer assim que esse seria um vídeo pré-vídeo, um vídeo piloto. Então vamos lá, o que que é O Mundo de Tormenta? Foi um cenário escrito no ano de 1999 por três amigos: Marcelo Cassaro, Rogério Saladino e JM Trevisan. Isso eu já falei até no meu guia de lore. Naquela época o cenário tinha pouquíssima coisa, tá? Basicamente de Derrion, Alpetrim e o Grande Oceano. Não falava muito diretamente de toda a coalizão. Arton, de uma maneira assim mais simples, é toda a faixa de terra em que o povo civilizado conhece. Seria mais ou menos assim o nome do continente. A extensão conhecida tem aproximadamente 10 mil quilômetros de norte a sul e 8 mil quilômetros de leste a oeste. Seria um tamanho aproximado do que seriam as Américas, todas juntas. A faixa civilizada fica mais ou menos na região central do cenário, tendo ao sul Lanor, o continente bestial, e acima do Rio dos Deuses as terras assim menos exploradas. O Rio dos Deuses é o maior rio e o mais importante rio de Arton. Em alguns pontos ele é tão grande que você não consegue enxergar a margem oposta. E sim, há uma referência clara ao rio Amazonas. O clima geral de Arton é temperado, com exceção da região ali das Montanhas Uivantes, que é uma região congelada artificial, por conta da rainha dragonesa dos dragões brancos, Beluga, que estava presa nas Montanhas Uivantes e transformou todo aquele ambiente para um ambiente congelado. Acima do Rio dos Deuses nós temos a Grande Savana e também temos o Deserto da Perdição. Essas duas regiões, elas são pouco exploradas no cenário, no geral, tendo o Deserto da Perdição um destaque maior no segundo livro da trilogia da Tormenta, o Crânio Corvo. Aproximadamente nessa região, a leste e a oeste, temos duas cadeias de montanhas, as Montanhas Lanestu a oeste e as Montanhas Sanguinárias a leste. Ao sul temos Lanor, o continente bestial, um continente que foi dominado pela Aliança Negra dos Goblinoides.
Sendo que, no geral, o continente é dominado pelas criaturas bestiais ali. Goblins, hobgoblins, bugbears, ogros, enfim, todas essas criaturas. Ali ficava a antiga cidade élfica de Lenore, que foi massacrada pela Aliança Negra. Na parte civilizada atual, nós podemos dividir em três partes a região: leste, centro e oeste. Já de maneira política, existem três grandes coalizões de reinos: o Império de Tauron, o Reinado e a Liga Independente. Antigamente, essas coalizões eram todas uma única só, conhecida como o Reinado. O Reinado tinha sido abordado neste livro aqui, o Reinado, que tinha antigamente um encadernado grandão, o Reinado D20, que eu nunca tive, então eu tinha esse aqui, o Reinado 3DT. Muitos anos depois, o Tormenta RPG trouxe o Mundo de Arton, que tem os encartes aqui dentro e os livrinhos. É uma caixa meio flop, por assim dizer. Os livretos que contavam algumas partes do Reinado e também sobre o Panteão, os deuses de Arton. Também existem algumas regiões que estão além dessas coalizões, como por exemplo Tamurá, que hoje está melhor descrita no livro Império de Jade, um livro que é inteiramente dedicado à cultura oriental e aos personagens da cultura oriental. Também temos os Reinos de Moriânia, uma região bem estrangeira e bem mais longe dos reinos conhecidos. Mais detalhes sobre isso aqui a gente vai conhecer no Guia de Lore. Também temos outras regiões selvagens, como por exemplo Gaurásia, a Ilha Perdida, que é basicamente a Ilha dos Dinossauros. Nós temos também os mares que tocam os reinos, como por exemplo o Mar Negro, o Mar Dragão Rei e o Grande Oceano. Além de todas essas ameaças, nós temos também a grande ameaça do cenário e que dá nome ao cenário, a Tormenta. Para resumir bem o que é a Tormenta é uma invasão alienígena extradimensional, misturando algo do tipo Alien, Oitavo Passageiro, com os mitos de Cthulhu. Uma tempestade de sangue ácido com criaturas parecidas com insetoides que enlouquecem qualquer um que olha eles. Cada vez mais a Tormenta está sendo mais ativa no mundo de Arton, e no Tormenta 20 isso não vai ser diferente. Vou provavelmente fazer um vídeo dedicado só à Tormenta, e que com certeza vai ser um vídeo que vai ocupar mais de 10 minutos. Temos também outra ameaça, que é a própria Aliança Negra dos Goblinoides, assim como ameaças envolvendo as divindades de Arton. As grandes divindades de Arton, que nós chamamos de deuses maiores, são 20. Mas em Arton, qualquer criatura viva pode se tornar um deus, então a quantidade de deuses menores é muito maior. Os 20 deuses maiores têm como suas moradas os seus planos de existência, que na cronologia do cenário são planetas. Sendo que na cosmologia de Tormenta, Arton fica no centro e os planos de existência dos deuses ficam em volta. O que a gente chama de plano por questão de costume, porque são planetas. E numa visão geral e resumida, é mais ou menos isso. Espero que tenham gostado desse vídeo de resumo. Qualquer dúvida e sugestão é só vocês colocarem aí nos comentários. Lembre-se de se inscrever para a nossa campanha de 200 inscritos no canal. É facinho, é só clicar no botão ali embaixo, que aí você vai ter notícias dos nossos próximos vídeos. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!